Olá, galera desse mundo louco, velho. Mano. Não. Então, mano. I've been waiting for you. Mano, olha o que temos aqui, velho. Dirty Work, What? velho. I have registered the game. Beauty Park, velho. Quem lembra desse negócio maravilhoso, mano? Esse jogo lindo. Have you already peed in your pants? Mano, esse jogo é muito bom, tá? Eu já joguei nesse canal aqui e eu não estou ouvindo a minha própria voz. E eu não sei se tá vazando o som. Vamos clicar em jogar, eu acho, não sei. Fantasma fácil, difícil? Fácil. Vai em fácil. Vai com Deus. Prólogo, casa. Ah. Sabe o que é nível assistindo anúncios? Eu não quero! Muito foda, sabe? É direito de fuder, mano, sabe? É direito de fuder. Mano, quanto aqui tá rolando uma anúncio aqui nessa. Mano, deixa o like aí, tá? Ativa o sininho das notificações, tá? Pra me ajudar a crescer nessa bosta de YouTube. E, mano, desculpa da câmera que tá uma bosta mesmo, tá? Eu sei que tá, cara. Não precisa dizer na cara, tá? E eu vou jogar assim. Eu não sei. Eu não lembro quase de nada desse jogo, tá? Eu só sei que é o 2. Dirt Park 2, velho. E. Uma criança chorando aqui, hein? Porra, por que essa criança tá chorando? Ai, que merda. Ah, mano, faz. Verifique o quarto dela? Que isso? Ai, carai. Menina, mas essa mina grita, hein? Porra, mas é a depressão. Cara, a criança tá chorando aqui. Ô, menina, para de gritar, caralho. Charlie, cuida ali. Eu fui chamada no hospital. Não se preocupe, tudo isso ficará bem. Beijo da mamãe. Ah, tá. Ah, não tô vendo. Tá, parece que tá sendo morta essa menina. Ah. Que isso, menina? Ah. É de fufu, né, velho? Isso, menina? Aparentemente por dentro. Mano, tem nada aqui dentro. Olha que legal. Conquista a boca dela porque abriu uma janela. Ai, que bosta. Mano, os controles são muito estranhos. Meu Deus, menina. Pô, tava dormindo, a menina começou a chorar, velho. Doze, 11,89, será que é isso? Oitenta e nove. Você pode comprar. Eu não quero. Obrigado. Nossa, mano, isso é muito bom. Nunca duvidei. Mano, revólver? Ah, vai se fuder. Mais tarde, vai. Ainda não tá. Minha filha, eu quero ver minha irmã. Ah, mano. Não quero clicar no balão, velho. Que isso, menina? Caraca, velho. Que medo, velho. What? Sua mãe nunca mais voltar. Haha. Com a ajuda de planos vermelhos, você pode entrar como mover. Ai, carai. E o mundo dos sonhos. Quero isso, cara. Eu quero o mundo dos sonhos, cara. Pô, mas até no sonho essa menina tá chorando. Cara, sua mãe nunca irá voltar. Ai. Deixa eu ver se continua a mesma coisa aqui. Charlie, cuida. Sua mãe nunca mais. Minha irmã! Irmã! Charlie,
It looks like you've learned how to travel between worlds. It won't help you anyway. Your sister will never wake up again. I stole her mind. Não estou roubando a mente dela, porque ela tá chorando. Uhum. Quero tirar nesse bicho. Mamãe, mamãe. Nova pele de palhaço. Eu não vou comprar uma pele de palhaço. Deixa esse bicho em fame. Mano do céu, que... Entre no quarto de semana pela segunda porta. Abra a trava da porta. Mas não adianta muita coisa, hein? Olha, mas é de ferrar mesmo, né? Encontrei uma mareira pra descer pra... Mano, que merda é essa, cara? Que é isso? Você tá quente. Olha. Que legal. Que foda. De ferrar mesmo, né? Olha os desenhos, velho. Cadê minha arma, caraca? O que eu vou fazer? Pô, mas você tá... Não tem nada na gaveta? Charlie? Pô, Charlie. Se eu voltar pro normal, velho. Essa câmera, ela desfoca, velho. Desfoca, não. Ah, então se eu abrir isso aqui... Só, eu posso tirar na tua cara? Lili. Porra, Lili. Ô, Lili. Pode tirar, não sei. Olha o palhaço ali, velho. É, Clarice, quer dizer que eu tenho 3 vidas. Deixa eu abrir essas portas. Eu não abri a porta lá. Qual é o meu objetivo, velho? Encontre uma maneira de descer para o primeiro andar. Nossa, a casa é do tamanho de mim, velho. Descer para o primeiro andar. Encontre uma maneira de descer para o primeiro andar. Pera aí. Entendi. Entendi, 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 entendi. Primeiro andar tá aqui, ó. Ai, desgrama! Nossa, véi. Segui. Casa. Vamos lá, cara. Vamos lá, manos. Mais tarde, véi. Tá mais anúncio que eu aqui, véi. Saia da casa pra encontrar ajuda para a Lily. Tô sem chave, né? Mãe, que merda é essa? Charlie, eu tranquei a porta. Algo estranho tá acontecendo na cidade. Acho que vi algumas criaturas assustadoras. Fui convocado com uma urgência para a base limitar. Fique em casa com a Lily. Volto o mais rápido possível. Assinado, pai. Filha da puta. Olha, não vou dizer nada pra você não, hein? Que pai... Que pai? É, protetor, né? Não vou dizer nada. Será, hein? Mano, onde será que esse sem vergonha... Tô com uma arma, o cara coloca uma arma e o código. Ai, caraca, levei choque na boca.
Ó, tá piorando a situação aqui, hein? Conquista bloqueio. Olha, amante de comida. Olha que foda, né, mano? Negócio de comida, velho. Como eu vou procurar ajuda? Pra ele que eu não consigo achar a porcaria da chave. Interessante. Nossa, mano. Eu peguei uma lanterna. Como eu equipo a lanterna, velho? Como eu equipo a lanterna, velho? Como eu equipo? Como eu equipo a lanterna, velho? Quero. Ah, mano. Ah, mano, eu não... E se eu entrar no submundo? Se eu entrar no negócio do sonho, será que... Aquela macumba do sonho lá, será que vai dar? Não. Não dá pra descer. Hora de fazer cocô, que porra é essa? Ah, vai se foder. Ah, mano, é de ferrar mesmo, né? Bora jogar assim, velho. Vai, anúncio. Porra, mano. Vai dar um medo, velho. Com medo do caraca, mano. Pela madrugada. Eu levou um susto naquele bichinho. Ai, vamos chorar mais um pouco, velho. Pô, mano, vou salvar essa porcaria aqui, mano. Tá louco? Aqui, ó. Ah, mano, o que que adiantou fazer? Tem, será que tem alguma porta que dá pra abrir aqui? Nos sonhos que dá pra abrir aqui, velho. Mas o que que adianta vir pro inferno? Ah, agora entra a porcaria da lanterna. Conquista desbloqueada. Não tem medo de escuro? Não tem medo de escuro. Pera aí. Nossa, mano, que jogo louco. Ai, cara, minha boca. Bala, interessante. Ah, só duas? Ah, vai ferrando. Mano, eu tô trombando em tudo aqui. Tá vermelho lá fora, velho. O negócio tá tenso. O que quer dizer? Pegou um chave hexagonal. Que merda, hein? Agora sem comentários. É de ferrar mesmo, sabe? Meu Deus. Meu Deus. Ai, caraca. Ai, caraca. Ai, cara. Eu não sei jogar. Mano, essa habilidade tá muito alta. Ou eu tô louco mesmo. Eu não sei jogar essa porcaria. Como eu saio daqui? Quero sair. Aqui. Conquista desbloqueada, Sam. Que missão, mansão. Que subiu de nível. Legal. Que louco, hein? E aqui que entra o negócio hexagonal, velho. Tô com medo de parar de gravar. Então... De abrir o cofre, mas já tá. Bem, olha que pai, filho da caraca, velho.
Ah, pensei que era anúncio. Já ia até largar, ia largar já, velho. Opa, kit médico. Mano, o que era mesmo? Isso vai ser a mesma senha do... do da mãe, né, mano? Relatório de demissão. General Kerr... pretendo... não pretendo mais trabalhar no projeto. Dreamcatcher 2.0 em sua base militar. Você me enganou, usou meus desenvolvimentos de uma maneira completamente diferente do que combinamos. Após a última experiência, meus filhos estão sofrendo. Você saiu do bunker, mesmo que um por um minuto. E você viu o que estava acontecendo com a cidade? Iremos todos a julgamento. Se conseguirmos sobreviver. Engenheiro-chefe Ralph Roberts. Que merda. Que? Só ficou um sucesso, véi. Pô, quem que é? Ah, legal, anúncio. Mano. Então quer dizer que o pai enganou ou o chefe do pai enganou ele, o pai? Tá bugando a tua mente, mas a minha também, velho. Eu tô ficando louco já, velho. Eu tô ficando louco. Mano, essa saga vai longe, velho. Mano, eu quero ver essa porcaria. Ah, é pra salvar isso aqui, beleza. Mano, será que é 11? Qual que era a senha lá de cima, velho? Bosta. Será que essa porta tá... A porta do escritório tá fechada. Preciso encontrar outro jeito. Por que o escritório dele é tudo fodido? Dead, olha. Dead. Parece que eu disse que eu morto, velho, né? Negócio de matar, morto, não sei, eu sou burro. Essa porta tava tudo aberta, eu tô trancada aqui dentro por causa desses sonhos. Dá pra tirar no balão? Ai, que medo. Mano, levei um susto com o papalão. Agora vai ser mais um anúncio, quer ver? Bom, acho que não, possível, né, velho? Ah, beleza. Véi. Ah, não, tem que arrumar isso aqui mesmo? Mano, como eu vou fazer isso? Sou burro. Cara. Ah, é de ferrar mesmo, né? Opa, já montei um negócio ali, hein? Pera aí. Beleza. Tô muito feliz. 3845. Tem que lembrar, velho. 3845. Espírito! O que é isso aqui? Espero que seja a chave, né? Uau! Vambora! Corre! Tá fechado isso aqui, né? É de f... Tá fechado, velho. Oh, tá aberto? Tá fechado? Tá fechado? Tá aberto? Não sei. Mano. Que doido, mano. Vou entrar aqui e, mano, eu vou sair do negócio, tá?
Eu vou sair da casa e vou parar por ali, velho. Tá, deu 20 minutos de vídeo já, velho. E eu tentando aprender a jogar essa... Levei susto, tô com macaquinho até agora. Não tô dizendo que o jogo é ruim, não, velho. O jogo é bom pra caraca. Ai, caraca. Não é que não. Não, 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 não. Ah, mano, como eu vou sair daqui, velho? Eu esqueci. Que bosta, mano. Como eu sair daqui? Vou lá pra frente. É de fuder mesmo, né? Não tem outro lugar. Cara. Mano. Como sai daqui? Galera, eu tava quebrando a cabeça aqui pra tentar achar esse lugar. E eu achei, véi. Eu achei a porta de entrada. E vamos lá, galera. Fazer o quê? Tá trancado meu rabo. Que isso? Não, isso aqui não é a porta da frente. Impossível. Tá aqui. Eu tenho que sair dessa merda. Cadê? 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 Aqui. Bora lá, cara. Entre bala pra voltar à realidade. Porra, eu quero voltar pra realidade. Quero voltar pra porra da... Vai se fuder. Vai se fuder. Uau! Que isso, véi? Coisa louca. Aí ele tá lá ainda, quer ver? E agora é um terror, véi. Mano, saia da casa pra ajudar a Lily. Pô, vou ajudar a Lily. Não, não quero. Tô cagando. Vai logo. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Nível desbloqueado. Parabéns, meus locais de monstros. Incrível. Você está parando por você. Então, mano. É aqui que nós para, sabe? Brincadeira. Mano, eu vou... É isso, né? No próximo vídeo nós se vê de novo, né? Então, mano. Beijo pra vocês. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu não sei o que vai acontecer com a Lily, né? Eu não sei. Eu vou assistir dois vídeos aqui e vou salvar até a parte que eu fiquei, né? E, mano... Beijo pra vocês, vejo os vídeos que vão aparecer agora na tela. Falou, tchau.